Com a sua permissão, presidente, eu gostaria de convidar para que fique aqui ao meu lado o doutor Sandro Gonçalves. Permitido, senhor. Doutor Sandro Gonçalves, que aqui acaba de chegar, é um dos mais importantes advogados que nós temos no Brasil e ele é o principal cidadão brasileiro articulador da luta em defesa dos direitos dos aposentados desse país. Evidentemente que nós temos as várias organizações de aposentados, sindicatos. Um abraço para o pessoal da AMA, do ABC, meu companheiro Wilson, da AMA-A, meu companheiro João Paulo, da COBAP, de todas. Mas o doutor Sandro, ele tem feito um trabalho de comunicação em defesa dos vários direitos do nosso povo aposentado. Destaco aqui uma luta que meus colegas aqui também fazem juntos, é a luta em defesa do 14º salário para os aposentados que nada tiveram, só perderam durante a pandemia e perdem quando se aposentam. Mas também a luta em defesa do aposentado que está em casa, precisa de um cuidador e, como não foi acidente de trabalho, ele não tem o direito aos 25%, projeto da minha autoria que garante esse direito, e o Tribunal de Justiça já deu a determinação nesse sentido, ou o Tribunal Superior do Trabalho. Nesse sentido, o doutor Sandro tem feito um trabalho belíssimo. Eu mando meu abraço para todos e todas, aposentados e pensionistas, que acompanham o doutor Sandro em suas redes sociais, para dizer, doutor Sandro, que a sua voz é ouvida aqui dentro. Que a sua voz, que o seu clamor, a gente ouve, acompanha e traz para esta casa, para os deputados, para o Brasil, a importância da defesa de quem produziu a vida inteira, meu Deus do céu, que deveria ter um mínimo de conforto. Aliás, doutor Sandro, eu tenho um outro projeto que prevê o valor da aposentadoria protegido a partir de uma cesta padrão criada pelo próprio IBGE. Se a pessoa tinha um padrão de vida quando ele estava na ativa, esse padrão deve ser mantido, independente do salário mínimo, para que a pessoa não sofra as piores consequências como sofrem hoje. Por isso eu faço questão, me sinto homenageado com a sua presença e esta luta em defesa de quem gerou riqueza nesse país. Como a juventude está ficando cada vez mais pobre, os seus pais aposentados que deveriam estar passeando têm que procurar bico, presidente. Tem que se virar para ajudar os filhos ao invés de passear e curtir a vida com o seu amado e com a sua amada. E nesse sentido, o aposentado tem sido abandonado, tem sido excluído em políticas que o valorizem. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Vicentinho.